boss, some wheels? I can bring them around. It's coming at you. Aight, I'll get back to work. Fala aí, cambada. Tá falando aí? Opa! Tá sobrando grana aí, mano. Passa grana. Tá bom. Tá bom. Que bom. Deu com a missão. Aí é embaçado. Aí, taca a ficha. O que que eu tenho que fazer? Nada, só passear. O mano faz toda a parada aí. Pronto. Sim. Bora, bora. Bah, se eu fiz, eu não lembro. Faz tempo. Ô, louco! Caralho, velho! Tá dando bem pra caralho. Pega aí. Pronto. Dá um pronto aí. Pronto. Cadê o pronto? Aqui. Tá, vai explicando a parada aí. Tem quanto tempo de cooldown? Dá pra fazer direto uma atrás da outra? Caralho, eu achei que tinha que dar um tempo. Boa!
Compra. Tô chegando. Calma aí. Calma aí que eu corri demais hoje, já tô cansado. Aí, vamos lá. Já meti 10 km aí. Vamos ver qual é que é essa parada aí. Tá aí, em quanto tempo mais ou menos faz cada uma? Bom. Tá, mas tu já tá com quanto na conta, Bruno? O que tá fazendo, mano? Vai se matar? Ah, o bagulho é submarino? Esse não. Esse eu não comprei. Acompanhando, mano, aqui, ó. Ganhando uns bônus de proximidade do chefe. Tá fazendo a mão. Carai. Meia dúzia é bravata. Nem vou gastar muita munição. Chama na bala, mano. Opa, carregando. O mano quer atirar de silenciador ainda. Olha aquela outra bonecada ali atrás, mano. Só seguindo. Até que eu te perdi agora. Aqui. Bora. Bora, bora. Tô na tua cola. O mano já sabe onde é que tá os bonecos.
He promised me passport and job in Vale of Silicon. We have the deal. Okay, shit. All right, go to the bridge. Network runs through point on center console. Vou só seguindo aqui, mano. Opa. Mr. Hurt still give job, yes. I am American. Essa escada, peraí. When's my keynote? Peraí, que eu te perdi. Peraí. Aqui. Tá. Aqui. Aí. Eu tenho que tirar também? Não. E era isso? Tá, e o Bruno não faz nada, fica lá só fumando cigarrinho. Mas que beleza! Cara, eu não lembro, velho. Eu sei que nós... Não, eu sei... Eu sei que nós fizemos, mas eu não tava ligado nisso aqui. Era essa aqui? Claro, aqui eu ficava lá. Tá. Mas não dá 20 minutinhos isso aí. 15 minutinhos. Mas tem treta ainda? Não tem mais treta? Tá, vamos ver qual é que é. Fake human brain he builds will be brain of insecure little egomania. My scientists have studied Clifford. Cheio das manhas. This asshole. The AI is an asshole. Exactly. And him and Quartz want us to kill each other. I don't believe a word. Well, how do I make this up? How indeed? Só que na hora certa. Tá. Por isso tu consegue recomeçar ela depois seguidamente. Entendi. Scuba gear by hatch over there. I have secret escape pod. Good luck! Cheio dos bugs. Tá, agora tem que dar uma nadadinha. Peraí, onde é que eu saí aqui? Não tô vendo nada. Aqui tá longe. Eita porra, o que tá vendo aí? Tá vendo aí, cara? Partiu. Entra no Avenger. Na bagaça aí.
O mesmo ia dizer, esses helicópteros não atiram? Atira. Tá, qual é a tá ali atrás, isso? Tá aqui onde tá azul, isso aí, né? Isso aí, barbado. Agora só curtir a viagem. Sentar pra não cansar muito. Vou sentar nessa mesa aqui então. Ah, dá pra tirar daí? Ah, boa. Dá um tiro. Nem deixou atirar. Só passei. Tá, tô lembrando mais ou menos agora, eu acho. Ele matou tudo? Eu fui seguindo. Ele sabe de onde vem os bonecos, velho. Sabe até quantos vem? Eu me perco, eu ia me perder naquele labirinto ali se eu estivesse puxando a frente. Sim, já decorou o caminho. Eu acho que a gente fez umas 5 pelo menos. Eu acho que sim. Ô louco. Vai se matar aí, mano. Ué, cadê o Brunão? Sumiu? Agora ele caiu, agora ele caiu. Já deve ter caído. 20 minutinhos. Ok. Thank God you got here. That guy that just. Oh, I feel like such a fool. My whole life I have hated successful people. Never trusted anyone. I doubted and loathed and acted like a creep. And the one time I decided to be nice to someone, it turns out he wants to destroy humanity! This is all your fault. My career is in ruins. Ruins! We don't do something. Milhãozinho de barbada. We can't even call out for help. Then you can do exactly what you have to. You have my authority. And we'll get paid? Paid? Yeah, call it a pension contribution. Of course, significant ones. All right, then get this clown out of here. For all I know, you're bugged all to high hell and you don't even know the bugs exist! Good luck! Puta que pariu! We don't need luck! I always wanted to say that between us. Fucked! Aí fudeu. The facility. I'll be in contact when I have a plan. Caralho. Caralho, cara.
Certinho, 178 mil. Ah, agora tá, agora atualizou. 267. Dois meia sete. Vai, vai, mete ó. Boa, detalhe, vamos fazer mais um troco então. Faça os preparatórios, claro, aí a gente pode fazer um pouco pra cada um, velho. Capaz, sabe? Você é mão. Ô, larga a fatia meia meia com o negão, não me importa em dividir também. Não, eu não me importo. É que eu não posso. Ah, que deu mano, não ganha. É sempre eu, vou bugar. Ah, tu tem a manha, tu tem a manha. Tu tá rico, mano, tu tá rico. Tô rico, eu tenho 1 milhão só. Tá rico. Tá louco? Mas é que eu tenho outras garagens pra encher, né? Tá milionário. Eu vou lá então. Valeu. Eu vou tirar meu curuma da garagem. Tá, mas aí dá pra mexer em qualquer carro lá, mano, ou só os da arena? Qualquer um. You know, on your enormous super yacht, you do remember you've got a yacht, right? Well, anyway, look. Ah, então deixa eu lá ver se eu tenho. Opa! É que eu nunca dei muita bola, porque eu achei que só podia mexer em alguns específicos carros, só os da arena. Pera aí que eu vou ter que ir lá então. Entra aí. Que eu acho que eu tenho a garagem já. Mas ela tem algum tipo de upgrade também pra poder mexer em tudo ou basicona já vai? Tem que pegar a garagem, botar a garagem. A oficina mais cara. Ah, eu nunca sei entrar nessa porra aqui. A entrada dessa merda. Deixa eu ver se eu tô na mesma vez. Eu tô sozinho. Vou ver ali se eu tenho essa bagaça. Andar da oficina, garagem subsolo 1, garagem subsolo 2. Andar da oficina? Andar da oficina, né? Sim. Mas eu vou primeiro, então.
Tá, e agora aqui dentro dela, como é que eu sei como ela tá? Ah, entra o. Ah, eu tenho que entrar com um carro então, entrei a pé. Pegar um carro. Vou pegar um carro da rua aqui só pra fazer o teste. Dá esse carro aí. Eu quero só ver se eu tenho lá no talo. Não, mas se eu tiver ela já tá no talo ou dá pra fazer ela no talo ainda? Tá, eu caí aqui dentro com o carro agora, mas o que que eu faço? Direcional. Ah, direcional para direita. Direita. Sim. Tá, agora ele largou aqui para um mecânico louco aqui. Só que aí eu não sei se ela tá top ou não, porque agora ele me deu as opções que eu tenho para fazer. Entendi. Tá, mas não teve tipo uma forma de eu abrir o bagulho da arena e aí modificar ela? Tem em algum lugar? Não lembro o comando. É pela internet ali, né? Aqui. Arena War. Arena War. Mas renovar a oficina. Ah, aqui. Mecânico. Ah, tô achando. Mecânico. Tem o mecânico da Benz e tem veículos armados. O mais caro é o veículo armado. Bota esse?